Olha, uma operação da polícia prendeu um suspeito de roubar veículos em Teresina. Quem tem todos os detalhes, quem traz a informação precisa, é ele. Rapaz, cada dia mais crescendo esse HD externo. O HD externo, é o HD gigante da informação. HD, olha o tamanho do HD. Meu amigo Francisco Filho, conta essa história, por favor. Na manhã dessa quinta-feira, policiais civis da Polinter conseguiram prender um homem de 21 anos de idade. Ele havia comprado uma motocicleta que havia sido roubada. A prisão aconteceu aqui na região do Grande Disseu, no Parque Itararé. Este jovem de 21 anos de idade estava com a motocicleta, já sabendo que a motocicleta aí estava sendo rastreada, havia sido roubada. Os policiais começaram a investigar. No momento da prisão ele confessou: olha, eu sabia, certo, que a motocicleta era roubada, mesmo assim eu estava com ela, aquela coisa tal. A polícia já investiga também que ele teria também participação em outros crimes, usuário de drogas, enfim. Ele pagou fiança, foi posto em liberdade. Ainda nessa quinta-feira, os policiais conseguiram apreender um menor de 17 anos na região da Pissarreira, zona leste aqui da capital. Com ele, os policiais encontraram uma arma de fogo, uma pistola, olha só, mais uma de fabricação caseira. Uma vítima o identificou, dizendo: olha, foi esse rapaz que me assaltou. Lá na casa dele, os policiais, além da arma, também encontraram vários objetos oriundos do roubo dessa mulher. A mulher também disse que ele estava com uma outra pessoa. Os policiais já identificaram, é o maior de idade e que em breve também estará preso. Estava na residência dele, os policiais já estavam investigando a possibilidade dessa moto estar com esse indivíduo, né? E os policiais, quando fizeram a abordagem, confirmaram que a moto realmente era oriunda de produto de roubo, né? E foi verificado que esse rapaz já estava há certo tempo com ela. E ele confirmou que essa moto, que ele sabia que a moto era roubada, e mesmo assim continuava transitando. Ele foi autuado, foi preso e autuado pelo crime de receptação. Como ele cooperou, foi dada uma fiança a ele. E agora a gente vai partir para uma nova investigação, que é saber quem foi o autor do roubo e quem está fazendo essa venda desses veículos. Né? Que a gente está notando que tem uma cadeia de ladrões, de assaltantes, que passam para receptadores passarem para frente, né, fazendo a venda desses veículos. Ele não tinha passagem pela polícia ainda, mas a gente já tem informações que ele já está envolvido no meio do crime. Né? Ele já foi detido por suspeita de roubo, de furto de animais no interior, né? E também é usuário de droga e tal, já estava iniciando nesse ramo da droga. Mas não tem passagem pela polícia ainda. Outra equipe estava fazendo novas diligências, né, por conta de um crime de roubo de uma mulher que foi assaltada semana passada, numa moto. Né, os policiais conseguiram identificar quem era o suspeito que tinha roubado a mulher. E era um menor. Foi solicitada a busca da casa dele, cumpriram a busca. E dentro da casa tinha uma arma de fogo, uma pistola artesanal com uma munição verdadeira. Então, altamente lesivo, poder lesivo dessa arma, né? Arma de fogo. E com isso, a gente encontrou ainda alguns bens da mulher, né? Documentos pessoais, o que confirmou que era ela realmente a vítima daquele assalto. E durante as diligências também a gente já conseguiu identificar quem era o parceiro dele. O outro rapaz, o outro indivíduo que fez o assalto juntamente com ele. Não, é maior. E a partir de agora a gente vai tratar de robustecer o inquérito policial para solicitar a prisão preventiva dele.